IEATIO, uma trajetória de fé, dedicação e amor ao próximo, que tem marcado a vida de milhares de pessoas em nossa cidade. Tudo começou em julho de 1933, com encontros em casas familiares. Pastor Manuel Germano de Miranda foi quem liderou a igreja no início dos trabalhos e, mesmo sofrendo violentas perseguições, a semente do evangelho germinou e o Senhor abençoou. A IEATIO, tendo adquirido personalidade jurídica em 1939, foi liderada por este esforçado servo de Deus até 1941. Homens guerreiros, desbravadores, que entregaram suas vidas ao serviço do Evangelho. Desde então, temos sido abençoados com 11 pastores presidentes, cada um deixando um legado de fé e dedicação ao longo dos anos. O missionário americano Virgil Frank Smith assumiu a presidência em 1941, liderando a igreja até 1953. Foi responsável pela construção do primeiro templo-sede da IEATIO em 1943, um marco histórico em meio aos desafios da Segunda Guerra Mundial. O então evangelista Satiro Loureiro assumiu o pastorado da igreja de 1954 a 1957, sendo responsável por adquirir o primeiro veículo próprio para a igreja, uma motocicleta para auxiliar na supervisão de toda a região norte, que estava sob a jurisdição da igreja joinvilense. Henrique Alterhut Meyer foi presidente de transição de março a outubro de 1957 e Antonieto Grangeiro, sobrinho, presidiu de 1957 a 1966. Nesta época, o templo-sede foi remodelado e diversas congregações construídas. Em 1961, a igreja teve a alegria de receber a visita do pioneiro das Assembleias de Deus, o missionário sueco Daniel Berg, cuja entrevista realizada por Pastor Grangeiro é uma das mais difundidas na internet e um dos poucos registros em áudio que temos notícia. Jesus me chamou quando estava em Chicago, depois que ele me tinha batizado com seu Santo Espírito. Pastor Arthur Montanha presidiu a igreja de 1966 a 1972, tendo marcado não somente Joinville, mas todo o país com a campanha evangelística Cristo é a Resposta. Já o pastor Liozés Domiciano esteve à frente da IEATIO de 1972 a 1978, sendo grande apoiador da obra missionária e da formação teológica dos obreiros. Mas com a sua partida em 1978, o pastor Satiro Loureiro assume novamente em 1979, permanecendo até 1990. Nesta época, a igreja foi marcada por grande avivamento e a cidade passou por grande expansão demográfica, ultrapassando os 200 mil habitantes, sendo que em 1988 foi inaugurado o atual templo-sede, além de diversas congregações. O pastor José João Vieira assumiu a presidência no ano de 1990 até 2000, trazendo avanços e transformações para a igreja, com um aumento significativo do número de missionários enviados pelo departamento missionário, além da criação da Faculdade Teológica e Escola Bíblica de Obreiros. Pastor Valmor Leonel Batista presidiu a Assembleia de Deus de Joinville nos anos de 2000 a 2006, deixando um legado de crescimento e impacto social. Em sua gestão, foi iniciado os trabalhos da Rádio 107,5 FM e a igreja passou de 64 congregações para 134 e aproximadamente 20 mil membros. Após seu falecimento em 2006, o pastor Arcelino Vitor de Melo assumiu a presidência em dezembro do mesmo ano, conduzindo a igreja até 2011, com expansão em todas as áreas, com grandes batismos, construções de novos templos, aquisição de terrenos e avanços na evangelização. Em 6 de março de 2011, o pastor Sérgio Melfior assumiu a presidência da Assembleia de Deus em Joinville e continua até os dias atuais. Sua liderança dinâmica e compromisso com a obra de Deus tem guiado a igreja em direção ao futuro
influenciando toda a igreja com campanhas de oração e pregações pentecostais de grande quebrantamento. Nestes anos, temos alcançado importantes avanços materiais na aquisição de patrimônios, construção de novos templos e um extraordinário crescimento da igreja através de batismos bimestrais e recebimento de novos membros. Além de uma importante projeção nacional e internacional como discipulado e missões Siloé. Lideranças que conduziram a igreja com coragem e visão, expandindo sua influência para além das fronteiras da cidade. A Assembleia de Deus em Joinville sempre se preocupou em servir sua comunidade, oferecendo apoio social e espiritual. A IADJO conta com mais de 170 congregações ativas e 27 departamentos. Uma comunidade que vive e respira a obra de Deus. Uma igreja que se preocupa com a cidade, levando amor, cuidado e esperança a todos os que cruzam o seu caminho. São 90 anos de história, 90 anos de fé, 90 anos de transformação de vidas. A Assembleia de Deus em Joinville é uma família de assembleianos de coração, dedicada a servir a nossa cidade. E agora, com um olhar voltado para o futuro, seguimos rumo ao centenário. Agradecemos a cada membro, líder e pastor, que contribuiu para tornar a IADJO o que é hoje. Juntos, continuaremos escrevendo novos capítulos dessa bela história.